Como é que estão as tuas feridas? Vou curar. Sergio não vai ter mais feridas. Desculpa ter tratado tão mal, Sergio, mas... é tudo muito complicado para mim, percebes? Amor não pode ser complicado. Mas é. Mas é, nesta fase da minha vida é. Anita não quer ver mais Sergio? Não. Mas nem sempre nós conseguimos fazer aquilo que queremos. Sabes o que eu quero? Nunca mais quero ficar longe de ti. Quero estar ao teu lado para sempre. Ouvir-te no arrossamento para sempre. Sabes porquê? Sabes porquê? Porque eu amo. Muito. Muito. Tanto as apertamos, já não há palavras.